Ok, então olha, manda-me o instrumental quando puderes, que é para ver o que é que se consegue fazer, tá? Um abraço, tchau. Às escuras quando a lua se mete entre nós, juro, eu acho que ela traz curas, mas a gente foge, é capaz de acabar as curvas nem mesmo às chuvas. Não, olhava. Eles disseram que o meu abraço anima. São só quimeras que eu não sei se terminam. Eu quero saber onde o teu rastro termina. É que eu descanso em ti só para encontrar stamina. Esta distância a mim não me entristece, domina. O que é que queres que eu diga? Entre stress, mas fica que fique claro que não esqueço dessa luz contigo trazes. E a lua só reflete o que tu me fazes.